Bom dia. Hoje eu vou dar uma dica de atividade de arte. Ontem eu dei uma dica de atividade física com as crianças e hoje eu estou organizando aqui para a gente começar uma atividade de arte. Por enquanto ainda não tem criança, mas já está tudo prontinho. Vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer. Bom, a atividade vai ser assim hoje. Primeiro eu vou contar uma história, que é uma história do folclore, que chama Festa no Céu. Depois que eu contar essa história, eles vão vir aqui para essa mesinha que eu arrumei. Eu coloquei uma toalha de plástico que eu tenho em casa, que pode sujar e não tem problema nenhum. E eles vão pintar essa história que eu fiz. Eles podem pintar. O que eu faço é, eu tenho tinta guache em casa, eu coloco já a quantidade de tinta aqui na toalha, que é para eles não gastarem, não sujarem os potinhos de tinta com mais do que pode usar. E eu tenho aqui coisas que eles podem usar para pintar. Se não tiver pincel ou outras coisas, pode usar só mesmo o dedinho para pintar, o que importa é que faça. Papel também, pode ser jornal, pode ser caixa, pode ser o que for. A história não precisa de livro. Pode ser uma música, pode ser Fui no Tororó, pode ser Peixe Vivo. E a partir da ideia da música, eles têm um roteiro para fazer a pintura. Então, essa é a atividade de arte que eu vou fazer hoje. Esse potinho de água para lavar o pincel, se puder, se precisar, e qualquer coisa que eles precisem, molhar os pincéis ou alguma coisa assim. Então, essa é a dica que eu tenho hoje. Espero que vocês aproveitem.